tempo di guardia, sì. Vai, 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 quando hai rapisci. Cambia la scusa. Quando hai fatto un Esquerda di qua. Cambia da esquerda. Esquerda di qua. Ah, vai tomar no cu. Da puta, tanto perder a freada. Pau doido ali é do cara. É você mesmo? Eu rodei. O carro à frente está top 10. Que houve ali, pô? Esse cara me tomou. Vocês estão pensando em botar ele. Que grande. Puta. Agora que vai poder botar. Sérgio, concentra que tem tempo pra caralho ainda. Olha o outro dando ré aqui. Aff. Tá décimo sétimo. Tava tudo fodido. Só tem um 48.3 segundos. O carro atrás acaba de 48.6 segundos. Vai de novo, hein?
Sector 2 is 4/10 of the pace. Eliezer. Linda passagem, cara. Agora distancia dele aí. Seu Sérgio. Pancada, cara. Tomei duas pancadas. 48,8 segundos. Você é 2/10 do setor 1 e 3. Você é 1/10 do setor 2. Tá fora, Will? Não, eu tô em segundo. Two.
errado. Você está um segundo fora do campo de energia. Meu Deus do céu, velho. O Ronaldo me deu uma fechada aqui agora de retardatário. Que vou te contar, velho. Você está alcançando o carro à frente. 1.2 segundos. O carro da esquerda. Esquerda do quarto. O carro atrás acaba de 48.4. Você está perdendo contato com o carro à frente. 2. Sou eu, Conda, sou eu, mas vai mais um pouquinho aí. Francisco na frente agora ferrou, velho. Seu tempo é 48.730. O doente tá escrevendo, velho. O carro atrás está no box. Tem punição, tem não? Tem. Pega esse cara, velho.
ver a Debbie. Sectors 1 and 3 are beneath tenths of the pace. Ai, meu Deus. Não, ele errou aqui, velho. O carro dele foi pra direita e eu dei um totó nele. E o Cristiano abrindo. 3,5 já. Já tem. Caiu, tá? Conda, deixa eu te passar aqui, Conda. Vai, bora. Carro da esquerda. Esquerda, que passa. Valeu, Conda. Acho que o cara para. 41.2. Sector 1 é 6 tenths of the pace. Da prova, temos bom nível de combustível. Contato de mil litros. Amarelo 3. Mas aguenta mais umas 3 voltas tranquilo. Eu acho que tem que parar de ver na próxima agora. Ele vai pegar trânsito quando ele sair, tá? Porque ele não pegaria. Tá esperto na hora de entrar no box, hein, galera? Pra não pegar trânsito que ele vai pegar. Eu não vou entrar ainda não. A posição dele num box. Agora ele entrou, né? Não, não é ele não. Acho que ele deveria ir na prova. Queria ir. Vai pegar muito trânsito. Você está perdendo contato com o carro à frente 4.7. Meu Deus do céu. Parei que leva. Ia. Sorte que o spotter me avisou, eu fui até reta. Vou parar nessa, Conda. Claro que é, porque não pega trânsito. Ele já foi ao contrário. Tem que andar porque os caras estão pegando trânsito. Combustível metade. Você já parou ali? Já. Ah, mano. Meu carro bugou no box, velho. Temos pequenos danos na aerodinâmica. Cuidado. Essa variação alta e não sai é o erro. Não, eu não tinha...
Meu Deus do céu, velho. Esquerda, pá. Meu Deus do céu, não acredito nisso, mano. Vocês não têm ideia o que aconteceu com o meu carro. Meu carro bateu na... Ah, depois eu falo, vai. Nathaniel não parou não, né? Não. Agora meu carro ainda, pra melhorar, tá engatando duas marchas de uma vez. Abastece agora. Eu vi isso aí, mano. Pegou boa, mano. Parar de novo. Bem lindo. O carro à frente está a 14 segundos. Vocês não têm ideia como o meu carro grudou no box, velho. Ai, ai. O que eu trabalho em fazer a posição? Passou o Patrick e o Vitor. Já. Ele vai me passar aqui, eu bati. Vai falar porque o Nathaniel tava chegando. Não passou não. Será que dá pra tirar 11 segundos ainda?
Seu tentar, carro não, né? Tá podre, caralho. O meu carro? Você falou. Não, o meu carro ele bateu saindo do box e grudou, velho. Aí eu não conseguia sair do box. Perdi pelo menos 25 segundos nessa brincadeira. Agora o Petrini parou cedo, hein? Bem antes. Eu meio deixei o mod da TCC e já passei. Sector 3 is off the pace. Off the pace. Você está conseguindo se afastar do carro atrás. 8.4. Boa! Boa, Vitão! É só livre aí. Segundo, eu quarto e o quinto. Não terminou aí, já? Não, não. Ah, bom. Falta. Eu tô entrando na reta agora. É, pô, eu vou ficar atrás de mim. Não tá no mapa, não. Não tá picando. Tá no mapa, quer dizer. Só não tá no ao vivo. Deixa o cara, caralho. Porra. Falar uma porra dessa, não. Info. Galera, eu. Ah, não sou eu não, Conde. Eu tô atrás do Francisco, velho. Isso daí deve ser o Beirinho. Petrini. Cuidado pra chegar no cara aí, ó. Só
não tá te vendo, não tá aparecendo mapa, viu? Na pista, viu? Vai ficar atrás. Esse Christian tá. É doente, velho. Tá acionando cheat, é? Não, é que é o lag dele, às vezes ele aperta os botões lá sem querer, eu acho. Então, filho. Ah, o filho dele aperta mesmo a tecla toda hora. Carro da esquerda, esquerda, você está ditando o ritmo da corrida. Sector 3 is 3 tenths off the pace. Tá parecendo chave rápido. É? Tá bati sozinho. Finalmente quando eu consegui abrir o pé. Tá colado o cara aí, vai, Will. Bora, ele é, tá mandando muito. Tá colado em você os caras aí, Vitão? 2,5. Então beleza. Vai embora. Não, mas não foi porque tava colado não, Conda. Foi eu sozinho mesmo, saí acelerando demais. Ah, já passou ele aí. Já tinha passado ele já. Dá pra ver você quicando o mapa. Seu tempo é 57.6 segundos. Seu ritmo é bom, setor 1. Sector 2 is 8.7. Off the pace. Sector 3 is 8.7. Off the pace. Faltam 2 minutos. Falei 2 vezes de volta. Tá, 3 pulsando. Tá. Sector 3 is 10ths off the pace. Me arrasta aqui de uma volta. Seu pneu dianteiro direito. Figura. Aí. Isso aí, caralho. Oh, boa, Eliezer. Parabéns, hein. Show de bola, Eliezer. Aqui também, caralho. Dá, não. Ué, eu vou mandar vídeo daqui a pouco no grupo lá, vocês vão ver. Fala! Mas... corrida do caralho também, velho. Recuperação da porra sua, viu? Parabéns. Passou aí alguma coisa? Ok. Ah, foi o que deu, velho.